Nadamba mononani ukatula nkweno kutu Kikosi kimabubu mononani ukatula nkweno kutu Lumbalu monalu mfitu monalu mfila ndo kingwani mono vandamba kakuidi Yaye mono nkweno yaye mono vandamba kakuidi Yaye mono nkweno yaye mono vandamba kakuidi Yaye mono nkweno yaye mono e Kuna damba mononani ukatula nkweno kutu Lumbalu monalu mfitu monalu mfila ndo kingwani mono vandamba kakuidi Yaye mono kweno, yaye mono mandamba kakwini Yaye mono kweno, yaye mono Kutu kwa luwanda mono kiti kundamba yisi ya manzambi Luwanda mono nani kukatula nkweno kutu Banza kinzabu mono nani kukatula nkweno kutu Lumbalu monalu mfitu monalu mfila ndo kingwani mono mandamba kaladidye Yaye mono kweno, yaye mono mandamba kakwini A gente apresentou aqui três tipos de vestimentas, né? A gente apresentou a vestimenta social, né? Que, com tecidos africanos mesmo, mas da origem ali da Nigéria. E eu apresentei um vestido de noiva, já com a estilização moderna, assim, como as africanas estão utilizando hoje, né? E também desfilamos uma roupa tradicional, religiosa, para eventos religiosos de batuque. Bom, a origem das roupas, enfim, né, é a moda, é a etnicidade dos africanos que a gente pesquisa, busca, né, como referência de identidade cultural mesmo, de identidade social. Então, é importante, quando a gente faz esse movimento de importação, inclusive, né, desse material e de pesquisa, para que a gente consiga, já que a moda, né, já que os estilistas ainda não conseguem trabalhar isso de uma forma mais popular, né, a gente busca com essa identidade, porque a mulher negra não é um padrão de beleza que é valorizado pela grande mídia, pela grande estética. Então a gente traz essas roupas como um referencial. A roupa estilo africano, aqui a gente não encontra, é muito difícil assim, né? Essas que a gente tem para vender são vindas da Nigéria, né? E algumas confeccionadas aqui no terreiro através dos modelos que a gente vai buscar na internet, buscar algumas revistas que a gente conseguiu de modelos africanos, então a gente confecciona essas roupas através dessa pesquisa aí, né? Aqui na comunidade terreira a gente, há um bom tempo, né, vem trazendo essas roupas, né, mas isso vai sendo adquirido de uma forma muito lenta, primeiro porque era mais caro, são roupas, né, importadas, aí a gente tenta achar algum tecido próximo e as pessoas vão se adequando, as pessoas na rua vão se assimilando, porque também não é muito fácil a gente estar imprimindo essa identidade na rua sem sofrer preconceitos, discriminação, enfim, né, às vezes a gente anda com um pano na cabeça, né, e enfim, então para uns é mais fácil, para outros menos, mas a ideia é que a cada dia mais a gente consiga resgatar isso, porque isso é uma questão importante para o grupo social, né, e para que a gente possa aí colocar o que a gente tem de melhor, o que a gente tem de mais belo, né, para a sociedade. Tu vai num casamento, esse casamento, a pessoa, o casamento é africano. O que a pessoa escolhe para vestir? Um vestido estilo africano, né? Se tu vai num batuque, tu vai colocar o quê? Um axó, uma roupa que tu vai dançar para o orixá, né? Então aqui tem as diferenças, né? E aqui a gente começou agora a usar muito, antes até era muito difícil assim, a gente conseguir vestir uma roupa assim e sair para a rua. Agora se a gente vai para os eventos, que a gente participa de eventos de saúde, aqui no terreiro também tem os projetos que fazem seminários sobre a saúde da população negra, a gente já vai com esse tipo de roupa para os eventos. A gente já não tem mais vergonha de se mostrar como a nossa identidade, como a gente se sente bem, né? Porque a gente sofreu muita discriminação, né? A gente sofreu muito preconceito. Tu saía com umas contas na rua mostrando, as pessoas chegavam a parar, virar para olhar,
Porque que está mostrando que aquela conta ali não é um colar, é uma conta de religião, né? Do meu orixá, entendeu? E agora não, agora as pessoas até também um pouco já estão mais acostumadas em ver a gente andando na... E a gente, porque a gente, Deus começou a estudar a nossa história que aqui no terreiro, isso é feito aqui. Né, através do pessoal como a Nina Fola, o Babadiba de Manjá, que sempre procurou estudar e trazer para nós aqui de que forma é a nossa história. Aí a gente não tem mais vergonha de botar uma roupa e dizer, não, essa é a minha história, eu tenho que sair com a minha roupa, com a cabeça bem erguida, porque eu me sinto bem, porque agora eu sei a minha história contada de uma outra forma, né? Né, que não é para me causar vergonha, é para me causar orgulho. Essa aqui é a MQMI, que está vestida para o batuque. Né? O Onifadê é uma roupa mais traje passeio. Né? E a Oluremi está vestindo uma roupa que ela muito bem pode ir numa festa, num casamento. A roupa de batuque, né, que foi apresentada por uma de nós, pela IMQMI, ela tem uma origem já na afro-brasilidade, né? Já no contexto do Brasil, onde as mulheres, né? Mães de santo, enfim, aquelas que dominavam o fazer religioso, né? Começaram a usar a saia e a saia de armação, é muito referenciada na sinhá, na dona, né? Que era um símbolo de nobreza, né? Então, hoje a gente usa armação, né? No ritual batuque, ainda nessa reminiscência de que há dois, três séculos atrás, as negras escravizadas aqui no Brasil tinham esse padrão, já tinham essa referência de padrão de beleza nas mulheres brancas, né? Como é que tu vê a questão da beleza negra, da estética negra hoje na moda? É uma coisa que eu fico admirado de ver quantas mulheres e quantos homens bonitos, homens negros, né? Houve um reality show há pouco tempo atrás, onde havia um negro. Nós somos a maioria da população brasileira, nós somos 57% do povo brasileiro. E até nesses realities aí, a gente vê poucos negros. E quando há, esse rapaz era um modelo e houve um problema com ele, inclusive a carreira dele foi abalada por causa desse... que ele foi acusado de estupro, né? O porquê que aconteceu só com este rapaz? Né? A gente sabe que nesses realities acontecem de tudo. E por que aconteceu só com este rapaz? Um rapaz bonito, mas a carreira ficou manchada. E se nós, negros, não tivermos cuidado com a carreira, para que as coisas não caiam na mídia... Eu não fumo e não bebo desde aquela época, para que não houvesse uma mancha na minha carreira. Né? Se eu tomasse, por exemplo, um copo de cerveja numa festa e tropeçasse, eles iriam dizer que demos uma colher de chá para este negro e este negro já está bêbado. Então eu sempre tive cuidados, né? Foram 19 anos, e trabalhei em alguns filmes, mas nunca quis sair daqui do Rio Grande do Sul, nunca saí de Porto Alegre. Viajei muito para o exterior, mas morar não. E como é que tu vê esse momento hoje? Assim, a gente teve a Lupita, por exemplo, agora no Oscar, né, e tal. Esse momento da beleza negra, em questão realmente ao comportamento, né? Assim, esse novo momento de aceitação até do negro e de valorização da nossa beleza. Eu acho que isso é maravilhoso, assim, isso vem coroar uma série de coisas, né? Uma série de lutas que meus antepassados, teus, enfim, nós hoje ainda continuamos essa luta. É bonito de ver, né, uma negra recebendo um prêmio tão importante, é bonito de ver ela sendo destaque num cenário glamouroso, num cenário cheio de pompa. E eu espero que isso continue sendo assim, né? Que a gente consiga estar sempre em cenários glamourosos, né? Em momentos importantes, porque eu acho que só assim a gente consegue mostrar para essa geração nova que está vindo aí, para as crianças, adolescentes, enfim, que não precisa ter vergonha de ser negro, não precisa ter medo de ser negro,
tem que ser negro, tem que ser gente, tem que se impor, né? Então, tem que entrar no mercado de trabalho. Então, eu acho que é assim que a gente consegue se impor. Não, vamos à luta, sabe? Eu acho que eu vejo isso, por exemplo, quando eu fui Miss Brasil, logo em seguida, nos concursos, as negras vieram, né? Apareceram, vieram várias. E depois parou. Depois parou, ah, pois é, mas não ganha uma negra. Eu digo, gente, só um pouquinho, mas não é por isso que vocês vão desistir de participar, não é por isso que vocês vão abandonar um sonho, né? Não, não existe isso. Tem que, a luta, tem que ir atrás, tem que correr atrás. As coisas não caem do céu, nada é tão fácil assim. Porque é muito fácil, as pessoas acham assim que eu cheguei aonde eu estou, ah, chegou lá, mas sim, para que eu chegasse lá, quantos nãos eu recebi, quantas portas se bateram na minha cara? Várias. E nem por isso eu deixei de lutar, e nem por isso, minha mãe também deixou de lutar, né? Nem por isso eu desisti. Então eu sempre digo, vamos lutar, vamos continuar, não adianta a gente parar no meio do caminho. Se a gente parar no meio do caminho, a gente não realiza um sonho. Hoje nós temos os nossos próprios cabelos, nós usamos essa linda apresentadora, cabelo cru, natural. Né? Estas coisas lindas nós temos que mostrar para as pessoas. Nós também somos bonitos. O Nação de hoje vai terminando por aqui. Na próxima semana, em debate, a exploração da beleza da mulher negra. Até lá!